Jimmy. Jimmy, olha a dona, olha. Que dona tem para ti? Que dona tem para ti, Jimmy? O que é que a dona tem para ti, bebê? Hein? Olha, Jimmy, o ratinho. A dona não tem o ratinho. Quer cheirar a pomada? Cheira, bebê. Olha, Jimmy, queres o ratinho? Queres o ratinho? Olha, a dona dá o ratinho, anda a buscar o ratinho, anda. Anda a buscar o ratinho, anda. Anda a buscar o ratinho, onde está o ratinho? Olha o ratinho aqui, olha. Olha, Jimmy, olha o ratinho, olha. Olha o ratinho, olha. É o ratinho. Não queres brincar com o ratinho? Deixa a dona passar, deixa. Ratinho, vai brincar com o ratinho. Olha, não quer brincar com o ratinho. Não queres brincar com o ratinho? Vai brincar com o ratinho. Olha a guitarra, olha a guitarra, Jimmy. Jimmy.